povo lindo desse YouTube. Olha que gostoso este novo ambiente. Gostaram, meninas? Gente, eu tô aqui meio pijamosa porque hoje tá sendo uma terça muito nublada, chuvosa, friorenta. Mas eu já vou me trocar porque hoje eu vou mostrar pra vocês as minhas últimas comprinhas do momento, né? Ó quem tá aqui pra me ajudar. Já tá em cima da embalagem. Antes de tudo, já vou falar pra vocês de cupons de desconto que a gente tem aqui, ó. Petit Jolie tá deixando um cupom pra vocês, que é o GabiPJ. Tô deixando na descrição. Amaro também tem, que é o Gabezank. O que mais? Acho que é isso. Temos esses cupons de desconto aí. Tá tudo na descrição, beleza? Vamos começar com a Mari? Dá licença, vovózinha. Gente, chegou hoje. Acabei de pegar, eu nem abri ainda. Eu já sei que isso aqui é o meu shortinho. Eu tô com um pedido deles que era pra ter chego na sexta passada, mas ainda não chegou. Queria muito mostrar aqui pra vocês. Outro dia eu mostro. Vamos ver. Eu tô com a expectativa bem alta pra esse short. Nossa. Eu adoro ser surpreendida, gente. Adoro. Eu achei que era de um tecido, porque eu não leio os tecidos, né? E ele é de outro, bem melhor. Nossa! Mas minha cara é impossível, gente. Eu amo! Eu tô assim, vivendo pra essas cores, essa cor aqui, esse tom de... Todos esses tons de nude, bege, enfim. E esse shorts é uma coisa mais linda, tão clássico. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá amassado, né? Mas eu vou passar. Mas olha isso aqui. Tô deixando aqui uma foto de como ficou no meu corpo. Vocês gostaram? Eu não sei ainda como ficou. Porque eu vou tirar foto depois que eu gravar esse vídeo. Mas, gente, espero que me sirva. Peguei tamanho 34, né? Mas às vezes 34 fica pequeno. E é isso, a gente tem cupom de desconto na Amaro. Já deixa ele no seu radar, porque hoje, o dia que eu tô gravando, o meu cupom, ele tá valendo pra todas as pessoas. Novos compradores e quem já é cliente também, ele tá dando 10%. Mas na maioria dos dias, ele dá 20% só pra novos compradores. Então coloca ele na cabeça. Sempre que você for comprar na Amaro, testa meu cupom pra ver se você vai conseguir desconto. Porque vira e mexe, ele tá disponível pra todo mundo usar. Gente, show. Amei. Meio tecido assim, ó. Adoro essas peças clássicas atemporais. Pode ir. Aqui, ó. A mãe do passarinho. A mãe só quando quer, viu? Porque de 100 vezes que eu alimento pássaro... Galera, hoje a Gabrielinha tá brava, tá? A gente tá na luta aqui, viu? Todo dia eu tô brava, né, mãe? Eu vim ver se tá bom a temperatura do... Ó, gente. A papinha do passarinho. Não vai queimar. Pra quem não sabe, a gente tem um passarinho agora, viu, galera? Acompanha a gente lá no canal Gabob. Tá, tá bom. Agora limpa aqui. Bota no pulso. Como que você viu aquele dia se tava boa a temperatura? É que eu não tinha encerrado tanto. Gente, eu acho que você é uma boa mãe, sabia? Você? Se eu tiver um filho, eu serei uma boa Sim, mãe. Sim, você vai ser. Eu nasci pra ser mãe e não sei. Aham. Gostou dessa? Você é mãe de gato. Sou. Vem cá, Lolo. Eu sou a mãe que brinca, que educa, que briga, que morde, que ama. Que cheirosa. Eu postei este story aqui e vocês simplesmente piraram nessa blusa. Que é de uma marca que eu não conhecia. Não sei nem se eu vou conseguir lembrar, mas vou deixar escrito aí na tela pra vocês. Essa blusa fez tanto sucesso e não é à toa. Ela tá toda amassada agora, eu passei ela pra usar ontem. Dessa marca aqui, ó. Carolina Benson. Carolina, sério, parabéns pra você. Porque o corte desta camisa, gente, é simplesmente maravilhoso. Eu nunca tive uma camisa cropped tão linda quanto essa, porque o corte dela é muito elegante. Eu vou colocar, ela tá até com o meu perfume, porque eu me vesti pra ir pro evento e não deu pra ir, porque tava trânsito, eu tive que voltar pra casa, então ela nem ficou usada. Nossa, que cheirosa que ela tá. Gente, o tecido dela, deixa eu ver se tem aqui na etiqueta. Tá aqui, ó. Vamos ver qual é que é, porque ele é muito delícia. Ah, é 100% poliéster. Tamanho PP, não pode passar, não pode alvejar na máquina, na secadora, nada. Tem que lavar na mão, mas assim... É o tipo de roupa que você compra e entra pra lista de preferidos, de roupas premium, porque realmente é muito boa. E eu paguei, tava na promoção, ela custava acho que quase 300 reais, eu paguei 170. Vale a pena, gente, quando você pega uma roupinha mais cara assim, você vê que o negócio tem um diferencial, vou vestir. E aí eu vou vestir junto com essa outra compra que eu fiz, que é essa calça aqui, ó, da Renner. Eu comprei uma calça pantacourt, tamanho 34, vou ter que fazer também um pouco a... Eu falo pra vocês que nem todo 34 me serve, que ela ficou um pouco larga na cintura. Ela tem a barra tipo wide leg, e ela é aberta aqui embaixo, com a barra mais desfiadona, tá vendo? Vamos vestir pra vocês verem? Bora botar esse lookinho. Olha o caimento dessa blusa! Ai, gente. Ai, eu tô com a etiqueta da calça. Não, sério. Ela é maravilhosa! Olha isso, gente!
Eu já vou ficar de olho nessa marca. Carolina Benson, deixa eu pegar o arroba dela. Vocês vão deixar, eu vou deixar aí na tela pra vocês. Sim, amei. Amei, amei, amei. Olha isso aqui. Tô me sentindo muito diva. I'm so diva, girl. So diva. E eu tava falando pra vocês que eu tô viciada em nude. Não é que viciada, é minha cartela, gente. Eu sempre fui a pessoa do marrom. E eu nem sabia que marrom tava na minha cartela até eu fazer o, né, o negócio da cartela lá de cores. E olha o que temos aqui de Petit Joli. Essas novas sandálias. Olha isso aqui. Com esse lookinho já fica show. Porque essa blusa dá pra você fazer um look mais elegante com salto e tal. Ou você pode fazer uma pegada mais casual também. Só que você dá uma elegância com essa blusa, com esse recorte, né? Por exemplo, combina com essa sandália. Olha. Ai, eu amei tanto essa sandália. Peraí, deixa eu botar ela no pé. Olha, eu amo quando tem essa amarração aqui, ó. Olha que linda que ela é. Ainda bem que a gente tem um jeito incrível de mostrar as coisas. Porque aqui é vida real, não é verdade? Mas eu vou fazer um insert pra vocês. Olha que linda. E olha o que acontece aqui. Se você não quiser usar com essa parte que prende no, na sua canela, você simplesmente tira o botão. E tcharam. Ela vira uma sandália normal, uma papete assim. E nem precisa desabotoar. Você só bota... É tamanho 34, ó. E ficou certinho, tá? Então, isso aqui não é uma joanete não, tá, gente? Não sei o que é isso. É um osso do meu pé é magro. Deixa eu mostrar. Olha que linda! Sério, eu amei demais essa sandália. Tá numa das minhas preferidas de lançamento da Petit Joli. Aí tem esse tom aqui, que é um rosa mais nudinho. E, gente, a Petit Joli, eu amo porque é muito confortável. Vocês não têm ideia. Eu tô ficando velha, tô quase com 30 anos. E eu sempre reparo se as roupas são confortáveis. Eu odeio vestir roupa e me sentir desconfortável, assim. Tem que valer muito a pena. E a Petit Joli, essas papetezinhas, gente, são muito confortáveis. Essa é aquela colorida que eu mostrei pra vocês. Não dá vontade de tirar do pé, porque isso aqui, ó, que sobe dela, abraça o pé. É muito bom. E ela também tem a preta, ó. Também tem a preta dela. Tudo básica. Ai, eu amei. Mas eu acho que com esse look, essa daqui combina mais. Que osso aqui feio que fica aparecendo, né? O ossinho feio. Pé é uma coisa que eu não sei. Nossa, ainda tem um treco grudado aqui. Pé é uma coisa que eu não sei, divide opiniões, né? Eu não gosto de pé, não. Mas tô mostrando o meu pé. Pé que do pé feio mesmo, porque tá preciso fazer a unha. E ó, a preta, que linda. Todas elas tiram esse negócio aqui atrás. E aí eu falei pra vocês, tem cupom de desconto que é o GabiPJ. Ele vale no site todo da Petit Joli. Ainda tem esta bolsa. Olha que linda! Sério, redondinha. E tem essa aqui, que é a minha preferida, porque você pode usar ela como uma bolsinha tiracolo. Ou como uma pochete. Eu amei demais. E é tudo de um plástico específico que a Petit Joli usa. E tudo isso aqui ele imita, como se fosse uma bolsa de almofadadinha, sabe, gente? Eu esqueci o nome completamente. Ela tem um espacinho aqui pra você guardar outras coisas. Ah, ela tem uma divisão boa. Ó, vou botar meu iPhone pra vocês verem. Cabe certinho. Não, sério, eu amei essa. Minha preferida total, assim. Eu gosto de coisa pequenininha. Então usem o meu cupom, eu vou deixar o link de todos os produtos que eu usei, que eu mostrei pra vocês. Porque acho que assim, é uma boa ideia de presente de Natal, né? Você faz um lookinho completo, tipo, pega a bolsa e a papete, não sei. Ai, passando aqui, um presente pra você mesma. Enfim, amei todos! Ai, gente, a mãe de passarinho veio avaliar os produtos. Amor, qual que você gostou mais? Você gostou dessa blusa? Vamos ver. Gostei. Bonita? Tô chique? Tá chique. Quanto? 10. Bom. E esses shorts? Gostei também. Bonito, né? Ó, com essa blusa. Saia, né? Mas é com essa blusa aqui fica bonito, gente. Agora o Bob vai falar qual que é a preferida deles. Dessas três sandalinhas da Petit Joli, você gostou mais da nude, da preta, que essa aqui é um rosa, né? Nude. Ou essa? Essa. A do meio, né? Uhum. É mais minha cara. Ai, gente, eu sou a pessoa do marrom, não tem jeito. E qual a bolsa? Essa ou essa? As duas agora. Essa aqui é minha cara. Gente, eu tava mostrando pra galera que é muito gostoso quando uma coisa cabe perfeitamente em algo. Olha isso aqui. Nossa. Bom, vamos voltar aqui, meninas. Olha só. Eu passei na Yukon e eu fui um pouco... Como é afobada? Não é afobada que fala, amor? Quando é uma pessoa... Impulsiva, né? Compulsiva. E aí eu comprei umas coisas que eu sabia... Eu me conheço, eu sabia que eu não ia gostar mais. Aí eu peguei isso aqui, essa blusa, que eu fiquei meia hora olhando pra ela no espelho. Eu vou colocar pra vocês verem. Passou quando, né, Yukon? No dia que a gente foi lá no União. Ah! Comprar coisa de Natal. E aí eu vou ter que trocar, entendeu? Porque...
Não gostei. Vocês estão vendo aí, ó, o que vocês acharam? Eu achei que não vestiu bem, não valorizou. Porque, assim, eu tenho peito pequeno, eu gosto de coisa que valorize essa parte. Essa blusa valoriza. Agora, essa aqui eu achei que não valorizou, não ficou legal. Mas ela tem um tecido muito gostosinho. Gente, tipo um algodãozinho. Deixa eu ver aqui, falar pra lá pra vocês. É poliéster, tudo poliéster. Quanto você acha que foi essa blusa aqui? 69. Ele não manja nada de preço. 159 reais. Nossa senhora. Se fosse há uns tempos atrás, seria 69, mas tá tudo tão mais caro, né? Sim. Mas é isso, gente. Ela é confortável, ela é quentinha. Não sei, pode ser que eu troque. Na Yukon eu também comprei estes tops, que estes tops sim foram 69 reais. É. 59, 69. Mas é porque eu tô usando muito, tanto que tá tudo pra lavar. E eu uso muito no dia a dia. Gente, ele tem um tecido bem assim, ó, esticante. Ele é bom pra quem tem peito pequeno, peito grande, porque ele não vou poder falar se ele dá sustentação, porque meu peito é pequeno, né? Mas ele dá uma segurada mesmo. Poliamida e elastano. Legal. Legal. Mas eu amei. Eu comprei o preto, comprei um verde limão, que vocês viram no último vídeo de eu testando as makes imitação da 25. E esse aqui, que é meio verde, meio cinza. Eu gosto. Você gosta? Você viu usando bastante, né? Você gostou? Sim, gosto. Fala mais, Bob. Gosto, galera. Quer mostrar suas comprinhas que você fez forçado? Não, foi uma surpresa pro Rios, né? Segue nós no Instagram, galera. A gente tá soltando toda semana looks de vídeo Rios de casal. Rios de looks de casal. Nossa, não tem um nome científico, bom. Não. São Rios que a gente veste coisas. É, rios de looks de casal. E aí eu queria fazer um tema específico que eu amo muito, vocês me conhecem, que é anos 80, e o Bob não tem nada, porque só usa essas bermudas velhas, mas camisa. Falei, vamos comprar uma calça jeans, mais clarinha, né? Aí ele sofreu pra comprar. Sim. Ó, eu comprei esse daqui na Renner's. Gente, eu tô amando demais, top. Eu comprei esse e um bege bem clarinho. E ele é muito bom, assim. Não parece que você comprou em fast fashion, porque parece que você comprou uma loja mais slow fashion. Porque ele tem um tecido que segura muito bem, assim. Já lavei um deles e gostei de como ficou lavado. Então, ó, ele estica bem. E isso aqui da frente, ele dá uma sustentação melhor pros seios também. Você se sente presa, sabe? Não parece que vai aparecer nada a qualquer momento. Ele custou R$89 reais e eu peguei no P. O PP era muito apertado, então eu peguei no P. Mas, ó, até o P mesmo é pequenininho, mas fica lindo, olha só. Agora, Amaro, que eu falei pra vocês do cupom de desconto. Eu peguei essa blusinha, que ela tem esse elástico. Olha que fofa. Gente, eu tô com um ódio porque eu tô sujando minhas roupas tudo de base. Principalmente as brancas. Mas ela tem um tecidinho muito molinho aqui, ó. Deixa eu ver o que que é. Que eu sei que vocês gostam de saber detalhes. É de 65% viscose e 35% poliéster. PP. Não, EPP. Porque agora a Maru vende extra PP. É um antes do PP. Gente, obrigada porque era tudo que eu queria. Eu tava precisando disso. Eu visto as roupas e não tiro etiqueta. Vai ficando, um dia eu tiro. Deixa eu ver. É, esse é extra PP mesmo. E aí tem rosa, tinha vermelho. Ai, eu amei. Pro ano novo. Mas não sei ainda que eu vou usar no novo. E esse vestido lindo, extra PP. Gente, olha a foto que eu fiz com ele. Coloquei lá no Instagram. E esse vestido custou entrar, porque ele ficou bem apertado na cintura. Então, se você se baseia por mim, se você tem um pouquinho mais de peito, o extra PP não vai entrar em você, porque em mim quase que não entra. O Bob foi um sufoco. Fale, você pode falar, né? Foi muito difícil de tirar e colocar. Mas o PP ficaria mais comprido, então eu gosto assim, né? Porque a gente tira e coloca uma vez só, não fica tirando e colocando toda hora. E aí você amarra aqui, ó, fica lindo. Tem esse elastiquinho nas costas. E eu gosto das roupas da Amaro, porque elas têm uma qualidade boa, apesar de ser uma, não é uma marca slow fashion, porque eles vão trocando de coleção sempre, né? Mas mesmo assim, eles conseguem trazer qualidade. Eu gosto muito da marca. E na Yukon, eu comprei essa calça. Que eu já usei pra gravar um vídeo de um Reels lá no canal. Tô cortando muito segura, cara. E ela é bem molinha. Eu acho que eu paguei R$140 nela. E eu gosto dessas calças molinhas assim. Eu sou a tia do conforto, gente. Não tem jeito, entendeu? E aí vocês estão vendo como ela ficou no corpo. Pra quem tem pouco quadril, ela não é uma calça muito legal, né? Se você for pensar, porque ela não dá um volume ali pro quadril, mas... Enfim, eu gostei da calça, me senti confortável e peguei ela mesmo assim. Tamanho PP e ficou perfeita, porque ela tem esse elástico aqui em cima. E esse negócio de amarrar é por enfeite. Então, ele não funciona de nada. Mas ela tem uma barrinha aqui aberta aqui, ó. Tá vendo? Ó, gente, lembrando dos meus cupons que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Comenta qual foi a peça que vocês mais gostaram, que vocês gostaram, que vocês ficaram felizes, que vocês são legais, não é verdade? A gente se encontra no próximo vídeo. Um beijo! E tchau!